Cassie Cage. Tô aqui pra te impedir. Ninguém pode, criança. Round 1. Fight! O meu pai é maior que o seu. Meu pai ganhou do Shinnok. Muito bem. Round 1. Fight! Wins. Flawless victory. Eu tenho coisa melhor para fazer. Vacas não se ordenham sozinhas. Você não precisa ser igual ao seu pai. Round 1. Fight! Fight!
Eu deveria saber. Tô aqui pra te impedir. Sua resistência é maior que sua habilidade. Round 1. Fight! Você tem algo a dizer? Só um golpe, beija a lona. Uma previsão que se mostrará falsa. Round 1. Fight!